Olá pessoal, bom dia para vocês, professor de matemática Gilvan Lopes. Vem comigo para mais uma solução. Olha lá, essa questão está na página 555, questão 28. Diz o seguinte, uma bandeira tem quatro faixas horizontais. Aqui eu deixei as quatro faixas horizontais para vocês aí. Quantas são as possibilidades de pintá-las com quatro cores diferentes, escolhendo sete cores do espectro solar? Então, eu tenho sete cores para escolher, né? Das sete, eu só vou escolher quatro. Ou seja, não são todas, né? Então, basicamente, isso é um arranjo simples. Vai ser o quê? Sete cores que eu vou ter que, né? Tenho sete cores para escolher, só que dessas sete, apenas quatro eu posso pintar a bandeira. Então, vai ser 7 fatorial sobre, abre o parênteses, 7 menos 4 fatorial. Obedecendo a regrazinha aí, ó, do arranjo, tudo bem? Então vai ficar 7 fatorial sobre 7 menos 4, 3. Então você vai fatorial 7 até o 3, tá? Então vai ficar 7 vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3. Aí aqui, ó, você só corta. Fazendo essa multiplicação, 7 vezes 6, vezes 5, vezes 4, então vai ficar um arranjo de 840. Ou seja, eu tenho 840 maneiras diferentes de pintar essa bandeira aí, tudo bem? Na letra B, ele fala o seguinte, ó, quantas bandeiras posso pintar se, além da condição do item A, ou seja, as mesmas cores do item A cor amarela estiver sempre presente? Muita atenção aí. A amarela vai estar sempre presente. Por exemplo, a amarela pode aparecer aqui, ó. Depois ela pode estar aqui, depois ela pode... Ou seja, ela tem quatro possibilidades de aparecer, ok? Então, por isso que eu estou multiplicando por quatro ali. Então, primeiramente, eu vou calcular um arranjo de seis elementos em grupos de três. Mas, professor, por que que é seis? Porque o amarelo já vai estar incluso. Então, se eu tenho sete cores, eu tenho que tirar o amarelo. Por isso que fica 6. Professor, e por que que é 3 ali? Porque, ó, de novo, se o amarelo vai estar incluso, então eu vou ter apenas 3 possibilidades aí. Então vai ficar um arranjo de 6 elementos em grupo de 3. Vai ficar 6 fatorial sobre 6 menos 3 fatorial. Fazendo essa continha de 6 fatorial dividido por 3, ó, fazendo essa subtração, tudo isso vai dar 120. Ok? Só que 120 é só uma possibilidade. Só que eu tenho quatro possibilidades. Então eu vou pegar o 120 e multiplicar por 4. Então fazendo 120 multiplicado por 4, vamos lá. 4 vezes 0 é 0, 4 vezes 2 é 8, 4 vezes 1 é 4. Então eu tenho 480 possibilidades. Tudo bem, pessoal? Espero que vocês tenham entendido. Até o próximo vídeo. Tchau!